Olá, eu sou a Gabriela e eu vou falar sobre as funções do aparato respiratório. Sim, sua principal função é o ingresso do ar atmosférico até os alvéolos. Vamos a começar o trajeto disso. O ar atmosférico tem que ser inspirado pela nariz. Vamos a inspirar por la nariz. Por que por la nariz? Porque por la nariz há os pelos que servem para fazer o quê? Hacer o quê? Os pelos vão filtrar o aire, sim? Vão acalentar o aire e vão umidificar o aire. Bueno, passou por la nariz? Passou pelas cavidades da nariz. Vamos a barrar por la faringe, certo? Vamos a barrar pela faringe um conduto que vai ajudar lá na respiração, na condução do aire, assim como também na deglutição, sim? Que vai unir a boca ao esôfago. Pero que isso agora não vai vir ao caso. Passamos por la laringe, certo? Vamos descer da faringe por la laringe, onde há as cordas vocais, uma função muito essencial para a conversação, porque está aí as cordas vocais. Espero que também não vai vir ao caso agora. Passamos por la nariz, passamos por la faringe, passamos por la laringe, ligamos em la tráquea. O aire vai passar pela tráquea. Em la tráquea há a carina, que se encerra a tráquea e empieza com duas bifurcações, os bronquíolos principais, o direito e o esquerdo, cada um com sua peculiaridade. Sim? O direito vamos encontrar no bronco lobular superior, médio e inferior. E no esquerdo nós vamos encontrar no bronco lobular superior e inferior. No superior temos laringa, o cúmen, pero que isso não vai vir ao caso agora, sim? Depois, nós vamos ter os bronquíolos terminais, vamos ter os bronquíolos expiratórios, vamos ligar aos condutos alveolares, sacos alveolares, até por fim ligar os alvéolos. Os alvéolos são os fundamentais, é hasta aí que quero ligar. Os alvéolos são os encarregados de fazer as trocas, os intercâmbios gaseosos, sim? Aire atmosférico entra, liga os alvéolos e é cambiado. Por lo dióxido de carbono é cambiado em oxígeno. Isso é uma função disso. Todo que me companheiros vão falar agora de volume, de capacidade, sim ou sim, isso é essencial. Pero que mais essencial é ter a entrada de aire. Sim ou sim, este aire tem que ligar hasta os alvéolos. E este é o percurso da ligada de aire hasta os alvéolos. Muitas pessoas falam, por que não posso começar a respiração com a boca? Porque a boca não vai acalentar o aire, a boca não vai ser a filtração deste aire e não vai. Não é da maneira mais correta. Então, empiece sua inspiração por la nariz e solte por la boca.